Na data de hoje, por volta das 20 horas, compareceu um casal até o quartel do Corpo de Bombeiros conduzindo uma senhora que estava com as vias aéreas obstruídas por corpo estranho. O marido da vítima chegou logo após conduzindo a motocicleta e disse que a sua esposa, ao comer o espetinho, ela veio se engasgar com um pedaço de carne. A vítima estava parcialmente inconsciente e, ao fazer a manobra de Heimlich, conseguimos retirar o corpo estranho e assim a vítima recobrou a consciência. Após essa desobstrução, a vítima foi encaminhada para cuidados médicos até um pronto-socorro. O seu marido também nos informou que eles vieram do bairro Congonhas e o local mais próximo que ele encontrou foi o Corpo de Bombeiros. Ele lembrou de entrar no quartel do Corpo de Bombeiros e solicitou ajuda e de pronta resposta nós fizemos as manobras e conseguimos salvar essa vida, né? E ele ainda nos informou que a sua esposa está grávida de 2 meses. Então, isso realmente foi uma ocorrência que nos impactou bastante, né? Porque foram 2 vidas salvas, graças a Deus.